Som, beleza? Pessoal, aproveitando aí o vídeo anterior, desmontei aqui o para-choque, né? Vou falar um pouco aqui sobre o reservatório aqui de limpador de para-brisa, tá? Esses modelos mais novos, né? Ele ficou mais para a parte de baixo do carro. Então, para você fazer uma expansão nele, por exemplo. Ah, tá vazando aqui, né? Tá vazando o reservatório que você coloca água e a água some, né? Você lembra do vídeo do Gol? Que ele vaza na borrachinha aqui embaixo que tem aqui? Que você tem que trocar a borrachinha? Você troca a borrachinha e encaixa ele certinho aqui, ele para de vazar. Se não tiver rachado o reservatório, se tiver rachado o reservatório, você tem que trocar o reservatório. Então, sobre o reservatório aqui, pessoal. O reservatório, ele costuma, desses modelos assim, até do Gol G4, costuma dar problema na borracha que embaixo começa a vazar. E aí ele, você enche o reservatório e ele vaza. Quer ver? Eu vou tirar aqui. Vai molhar tudo aqui, depois eu encho o reservatório de novo. Tá vendo ali, ó, tem uma borrachinha ali, ó. É essa borrachinha aqui, ó. Essa borrachinha aqui, ela começa a perder essa pressão que ela tem pra segurar a água aqui dentro. Então ela começa a vazar. Ou quando ela não vaza, ela vaza nas mangueiras. Então você vai ter que ficar muito atento com isso. Ó, você encaixa ela até embaixo. Deixa ela bem encaixada. Eu já viro ela assim, ó. Fica bem certinho, ficou bem fixo. Para arrancar isso aqui é só você puxar para cima. Para soltar isso daqui, você consegue soltar. Você tem que pressionar ali o negocinho, vem com a chave. Para soltar aqui, eu vou soltar aqui para vocês. Vou pegar a chave aqui. Vou soltar para vocês aqui, vou mostrar para vocês. Ó, já tá solto. Se eu coloquei ali, ó. Primeiro eu só dou uma coisa aqui. Você vai com uma chave fininha, ó, ó. Tá solto. Isso aqui você pode tirar agora daqui, ó. Tá? Eu não vou tirar não, porque você vai vazar tudo ali. E a mangueira aqui é só você desencaixar assim, ó. Puxar, ó. Fácil também. Na hora de você encaixar, encaixa bem encaixado. Ó, vê se o reservatório aí tá totalmente encaixado. Conector encaixado. Finalizou aqui, beleza? É simples de tirar isso aqui, tá, pessoal? É simples de tirar. Não tem segredo nenhum, que nem o dos outros modelos de carro. Outra curiosidade aqui também, que eu vou já passar pra vocês aqui, sobre o farol, tá? Que nem a questão desse farol aqui, ele tá trincado, mas porque teve uma batida lateral e ele quebrou o suporte aqui do farol, tá vendo? Essa parte aqui do farol. Você tem que soltar os parafusos aqui do farol, e eles são aqui em cima. Você arranca, consegue arrancar o farol, tá vendo? Tudo que você for fazer, você vai ter que arrancar o para-choque. Isso daqui é um pouquinho complicado, um pouquinho chato, porque você tem que fazer isso aqui, você tem que soltar o para-choque. O para-choque é chato de soltar um pouquinho, você tem que soltar o para-choque pra depois tirar uma coisa que tinha que ser mais fácil, entendeu? Então, todos os modelos de carro, todos, vai ser essa formata aqui. Em cima e embaixo. Aqui, se eu soltar em cima só, já sai o farol, porque ele não tá segurando mais nada. Que aqui ele soltou. Tá, pessoal? Mas o vídeo era sobre isso daqui. E aí
é simples aí vocês fazer a soltura aqui do reservatório. Beleza, pessoal? Falou, até o próximo vídeo.